Filho da puta, você, cadê você? Por que não trabalha? Vai tomar sua gu. Olha, eu trabalhar toda hora, eu sempre trabalho. Você que nunca tá, você nunca chega. Você de repente você tá faz China e traz coronavírus ao Brasil e agora você fala besteira. Vai tomar seu cu você, caralho. Tá? Tá preparado aí? Acho. Isso aí, beleza. Tá bom? Agora vamos lá então. Um, dois, três, tá bom? Um, dois, três. Agora vamos lá então. Preta puta, você cadê você? Por que não trabalha? Preta puta, você cadê você? Por que não trabalha? Pode tomar sua gu, tomar sua gu. Pode tomar sua gu, tomar sua gu. Agora vamos lá então. Preta puta, você cadê você? Por que não trabalha? Preta puta, você cadê você? Por que não trabalha? Pode tomar sua gu, tomar sua gu. Pode tomar sua gu, tomar sua gu. Espero que tenha gravado, porque não será mais repetido, viu? Um, dois, três, tá bom? Um, dois, três. Agora vamos lá então. Preta puta, você cadê você? Por que não trabalha? Preta puta, você cadê você? Por que não trabalha? Pode tomar sua gu, tomar sua gu. Pode tomar sua gu. É o Rick Salles, tá? Olha que maravilha, cara! Ó, show de bola aí, o trabalho. DJ Rick Salles, cara. Muito trabalho legal, do meu. Rick Salles, maravilha. É, deu até mandar pra mim aqui, peraí, Band FM. É, teste, pronto. Aqui, pronto. Aí vou até encaminhar pra mim aqui. Funk do DJ de, Rick Salles. Cadê meu? Aqui, pronto. Mandei aqui, pronto. Que beleza. Aí, maravilha. O funk do chinês, hein? Que beleza, hein?